Pessoal, muito bom dia para você, beleza? Estamos falando ao vivo aqui da Avenida Cauê e eu vim aqui para mostrar a vocês novamente uma responsabilidade muito grande, que é um poste que sofreu um acidente há cerca de 3 semanas atrás. O cidadão, passando aqui na Avenida Cauê, perdeu o controle do carro e acabou batendo no poste, quebrou o poste. O poste foi arrancado do lugar. A empreiteira da CEMIG esteve aqui fazendo um trabalho muito porco, mas porco mesmo. E agora o poste está com risco maior de cair ainda. Esse poste está atrás de mim aqui, ó. O pessoal passa, fala. Nós estamos a pouco mais de 100 metros de uma escola. O poste está caindo. Ele já está esticando o fio no padrão aqui do lado da casa vizinha. A gente não sabe a quem recorrer porque as pessoas parece que não estão nem aí. Meu amigo Walter está chegando, Lucinéia e demais aí. Olha a situação desse poste que está atrás de mim. Ele está completamente envergado. Eu vou mostrar para vocês a partir de agora. É um absurdo isso, gente, porque a CEMIG tem a luz mais cara de Minas e parece que as pessoas não se importam. Vou mostrar para você a gambiarra que fizeram a terceira vez, aliás, que eu venho aqui. Fizeram uma gambiarra nesse poste. Está colocando em risco aqui a vida das pessoas. Meu amigo Eli está aí vendo aí, né, Eli? Mora aqui perto, passa aqui toda hora na Avenida Cauê, Glenda. Olha o absurdo que está esse poste aqui, gente. Então vou mostrar para vocês de casa. Ele está completamente inclinado, ó. Vamos virar aqui a câmera e vamos acompanhar para você ver aqui, ó. O poste é esse aí, ó. Eu estou aqui na Avenida Cauê. Avenida Cauê está aí, ó. Avenida que todo mundo aqui conhece, né? Avenida que todo mundo conhece. E olha só, meu amigo Francisco Carlos Silva, o poste completamente empenado. Tá caindo o poste. E tá seguro aqui pela fiação. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó, o risco que a gente tem, que a gente tá correndo. Veja você de casa aqui, ó, para você ter noção. Olha só a base desse poste. Ele foi arrancado. O poste, o lugar dele é aqui, ó, onde é que tá essa madeira aqui, ó. Ele foi arrancado com o acidente aí, ó. Exatamente, Radielson, é o poste daquele acidente. Olha quanto que a roçou aqui, ó. Tava aqui a porca, olha quanto que já roçou aqui já, gente, ó. Pra vocês terem ideia aí, ó. E esse poste aqui na Avenida Cauê, colocando em risco a comunidade, colocando em risco aqui crianças que passam aqui todo dia, toda hora, quando há aula. Olha a situação dele aí, ó. Tá completamente torto, tem um transformador nele. Olha a fiação ali. Naquele padrão, como que ela já esticou, né? Ela já esticou, né? E vai acabar causando aqui um acidente grave. O poste, ele não está seguro por nada, viu? Essa madeira que colocaram aqui, viu? Dá até medo, né, Haroldo? Essa madeira que colocaram aqui, gente, essa madeira, ela não está segurando nada, não. Ela não está segurando absolutamente nada, porque é uma madeira velha, uma madeira cheia de caruncho, né? E olha aqui, ó. A base, o poste está em cima do passeio. Aqui é o passeio. Aqui é o pedaço do poste, a base dele aqui, olha. Olha a base do poste aqui, ó. Exatamente, né, Alex? A CEMIG está esperando acontecer algo terrivelmente grave aí, né? Matar uma criança, matar uma família, matar alguém, para tomar uma providência. Olha que absurdo, gente, né? É a terceira vez que eu venho aqui mostrar isso para vocês de casa aí, ó. Né? Daqui a pouquinho começa a minada passando e vindo para aula, indo para aula, saindo, indo para casa. O poste está completamente tombado e a empresa não faz o que ela tem que fazer. Olha aí, ó. Você vê um prumo aqui, ele está com uma inclinação enorme. Pode ver aí, ó. Pesado, né, companheiro? Pesado, né? Tá vendo? E isso já vai para quase 30 dias. E o pessoal não tomou providência, né? Agora a gente está aqui a pouco mais de 200 metros da escola Emílio Pereira. Vai passar menino para um lado, menino para o outro, meninada aí que estuda aqui, que vai para casa, né? E como vocês podem ver, um poste que tem um transformador, né? Ele está com uma inclinação enorme e nada foi feito para resolver isso aqui. Ó. Nada foi feito para resolver isso aqui. A gente está falando, a gente está explicando. Olha aí meu amigo André Nogueira, meu amigo Roberto Paixão, minha amiga Valéria Torre. Olha só para vocês verem.
né? A base dele. Para você de casa ter uma noção do que é o negócio, hein? Ô, tá bom, Dimas. Tá aí, pessoal. Ó. Essa madeira que colocaram aqui, porcariamente colocaram, não tá segurando absolutamente nada, viu? E ele continua inclinado. Eu vou mostrar para você a inclinação dele aqui, ó. Você vai ter uma noção. A gente distanciando um pouquinho aqui, ó. O pé dele segurado só pela ferragem. Só pela ferragem. O companheiro tá falando aqui, ó. Tá aí, ó. Tá aí o poste, ó. O pé dele tá em cima do passeio. Opa. E aí, ó. Esticou, é. Esticado ali, eu fiz sinal que ele tá movimentando, né? Eu fiz esticado ali, ó. Tá vendo? Uma das principais avenidas de Itabira, Avenida Cauê, aí, ó. Situação complicada. Ninguém fala nada, né? A CEMIG deveria fazer, porque isso é a responsabilidade da CEMIG, né? E a situação aí é colocando em risco a comunidade aí, ó. Tem que ser tomada uma providência. Ninguém toma providência, né? E já foi pedido, já foi falado, e a CEMIG não resolveu. Passa carro. Aqui você vai ter uma noção da inclinação dele, ó. Olha aí, ó. Né, Maria de Lourdes? Tá aí, ó. Olha a inclinação desse poste aí, gente, ó. Isso já vai para 30 dias, viu? 20 dias. E a gente não sabe o que é que tá acontecendo. Que a CEMIG não mandou arrumar. Fala, Zé Nilson. A conta da CEMIG, não tenha dúvida. Zé Nilson é a mais cara do país e tá aí o problema, viu? Wander, um abraço, Wander Varenga, Eduardo Leite. O poste tá de pé, Eduardo, só por quando os fios que estão segurando ele, tá? Viu? Ele tá de pé porque é a fiação que tá segurando ele. Inclusive lá em cima, o primeiro lá, fio de alta tensão lá, ele já tá rompendo lá já, ó. Ele já tá rompendo. O primeiro fio já tá rompendo lá já. Viu, gente? O primeiro fio já tá rompendo lá em cima. Então, Juan, um abraço pra você aí, ó. O problema não é cair, o problema é cair e matar alguém, né, Juan? Aí esse amigo não tem como voltar com a vida de ninguém, né, gente? Tá aí, ó. Tá dado o recado, tá explicado. Você de casa que nos acompanha aí, ó, né? Vou aqui fechando essa live pra você de casa entender o que é. E o problema todo é esse aí, ó. Aqui você tem uma noção melhor aí, gente, ó. Olha como é que ele tá inclinado, ó. A inclinação dele aí, ó. Viu? Infelizmente, né? Tá dado o recado. E se a CEMIG tiver que tomar providência, tem que tomar providência rápido. Porque já colocou muita gente em risco aqui. Como eu mostrei pra vocês, ok? Eu volto de outro ponto da cidade, deixando essas imagens pra você de casa. Olha o ônibus passando aqui, ó. Né? Trânsito enorme de pessoas. E uma hora vai dar errado, gente. Uma hora esse poste vai dar errado. Grande abraço, tchau, tchau.